Olá bebês! Boas-vindas a mais uma aula incrível do nosso maravilhoso, inestimável, inexorável curso do Selenium. <laughs> Hoje a gente vai falar sobre uma biblioteca que eu acho muito massa, que é o Splinter. E pô, eu me arrependo de ter demorado tanto tempo para conhecer o Splinter, porque minha vida teria sido muito mais simples se eu tivesse conhecido essa biblioteca antes. Então eu quero apresentá-la para vocês. A gente uh, vai fazer um review básico de tudo que a gente aprendeu até agora. Uh, usando outra biblioteca que não o Selenium. Uh, essa biblioteca é um wrapper do Selenium, então tem bastante coisa interessante pra gente ver, e essa lib é linda, e as coisas ficam bonitas e sucintas com ela. Como diz meu amigo Lugão, chuchu de brinco. Então, bora lá pra abertura e a gente já se encontra pra falar sobre Splinter, porque vai ser fenomenal. Então, vem comigo! Então hoje a gente vai conversar sobre o Splinter, que é uma biblioteca brasileira, inclusive. Olha que massa! Deixa eu colocar nos slides aqui para a gente debater. Coloquei no lugar errado, mas agora estamos nos slides. Ah, pô, olha que interessante, uma biblioteca brasileira e sobre testes com Selenium, muito interessante. Ela é mantida pelo Cobra Team, que é um time brasileiro do Rio de Janeiro. Pelo menos a organização consta que é do Rio de Janeiro Obviamente deve ter recebido contribuições do mundo inteiro Mas é muito interessante a gente saber que, pô, tem gente massa no Brasil fazendo coisas interessantíssimas Não falo isso no objetivo de menosprezar, mas é incrível a gente ter uma LIB famosa, grande, brasileira Que tem uma contribuição incrível Eu falo isso porque eu gostaria de frisar isso, né, porque eu acho que é maravilhoso a gente saber Dessas coisas Então vamos falar sobre o Splinter Nosso roteiro hoje é bem basicão A gente vai ver pô, basicamente um review de tudo que a gente viu né? A gente vai falar sobre o Splinter, sobre a instalação dele Sobre a manipulação do browser, barra, webdriver, barra, qualquer coisa que o valha A gente vai falar um pouco sobre navegação Como que faz para ir para a página, voltar, aquelas coisas que a gente já viu ah, Depois a gente vai falar um pouco sobre interação com elementos Como encontrar elementos, ações de mouse, ações de teclado Uh, depois por último a gente vai falar sobre Matchers Que é um assunto interessante uh, No finalzinho eu quero falar com vocês um pouquinho sobre frames e janelas Só dar uma pincelada ali E depois a gente vai discutir sobre algumas desvantagens que existem usando a abordagem do Splinter Embora ele seja maravilhosamente bonito e incrível e facilite Obviamente todas as coisas, como tudo, tem seus problemas E também não é bala de prata como nenhuma outra coisa Então é isso eu gostaria de falar antes de tudo, antes da gente começar, que esse curso é o quê? Patrocinado por vocês que acreditam nessa ideia e acham que esse curso vale a pena de ser feito. Então, vocês contribuem lá no apoia com todo esse trabalho e eu acho massa. Então, se eu tô comendo, bebendo e vivendo, é por conta do financiamento coletivo que vocês estão me ajudando. Então, eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que estão aqui na lista. Parece que diminuiu, mas eu coloquei mais uma coluna porque já não estava cabendo mais. Então obrigado a todo mundo que contribui nesse projeto e acredita que ele vale a pena. Então é muito massa poder contar com todos vocês para continuar ensinando e fazendo educação de graça no YouTube, que não é uma coisa muito fácil de se fazer. Então obrigado a todo mundo que contribui, sempre tenho que agradecer, porque sim. Então massa. Aqui quando a gente entra na doc do, do Splinter, a gente tá aqui ó. Uh, Splinter ele vai mostrar esse sample code pra gente, que é o primeiro exemplo dele, e aqui já dá pra ver como essa biblioteca é graciosamente bonita. Ela é Pythonica. parece que sabe as coisas combinam, encaixam com o estilo que a gente gostaria de escrever código, e que o Selenium às vezes é um pouco. impacta um pouco na, na escrita de como a gente vê o código como um todo. Então é muito massa, a gente tem aqui, olha, From Splitter. Import browser, with browser, as browser, ou seja, um context manager. Se você não sabe o que é um gerenciador de contexto, eu vou deixar o link da live aqui, no primeiro comentário fixado. E se eu não perder o tempo, eu vou colocar o card para vocês assistirem para ver o que é um gerenciador de contexto, porque esse assunto é extremamente interessante. Tem uma live inteira no canal dedicada a isso. Aqui ele tem um URL e aí ele falou browser.visit. Olha que loucura. Visit, não é get, visit. Quando a gente. Muda de página, a gente visita as páginas na internet Pô, interessante Semanticamente mais agradável do que get Não é mesmo? Eu também acho Aí tem o fill Find by name Olha que massa, não é find element by name Legal, diminuiu a sintaxe razoavelmente A gente tem button.click Que é basicamente bem parecido Aqui a gente tem o um matcher então, browser.isTextPresent, o texto está presente? Se sim, print aqui, pô, o website oficial foi encontrado Se não, fala, olha, precisamos melhorar nossas técnicas de SEO Pô, muito massa, muito massa é SEO, pô, legal, legal ver esse exemplo aqui Um exemplo bem didático, inclusive A gente vai desossar essa biblioteca, né? A comer ela aos pedaços, mas aqui já dá para dar um exemplo de como é um código mais simpaticamente, sintaticamente agradável, né? Então eu acho muito legal. Tudo isso aqui a gente tem que pensar que é cintas sugar, né? Em cima do selenium, mas é incrível ver que dá para fazer a coisa com uma facilidade incrível e que fica maravilhosamente bonito. Então é muito massa. Então, massa, a primeira coisa que a gente tem que discutir é sobre o Splinter. O que é o Splinter? Então, aqui, se vocês quiserem, convido todos a olharem o GitHub do Cobra Team lá do Splinter. Vão lá, deixem uma estar, para gente fortalecer, mostrar para as pessoas que pô, essa lib é importante. Então, dá uma star lá porque vale muito a pena. Vale mesmo. É uma lib muito interessante. Então, legal. Quando a gente trabalhou com Selenium até agora, a gente estava trabalhando basicamente dessa maneira aqui. A gente tem... Se a gente for distribuir em camadas, Uh, geralmente a gente faz isso quando está estudando algumas outras coisas sistemas operacionais por layers, né? E eu acho essa abordagem bem interessante, né? Porque aqui a gente tem browser A, browser B, browser C e D, como a gente sempre teve, né? Então uh, até agora essa é a é observação, né? Que então a gente tem uma camada inteira com o browser, a gente tem a camada dos web drivers, né? Com driver A, driver B, tem drivers que funcionam para mais de um browser, né? Por exemplo, o Chrome funciona para o Chromium e para o Chrome, ou Microsoft Funciona para o EA e para o Edge antigo, que agora funciona com o do Chrome. Então, é basicamente isso a gente tem uma camada de abstração aqui em cima, que é o Selenium, da qual a gente poderia viver sem. Uh, é possível criar uma biblioteca que interage direto com o WebDriver, porque ele repre representa a API REST. Né? Então, a gente consegue conversar com ele só mandando mensagem para ele. O Selenium ele é uma camada de abstração por cima que simplifica né? o Selenium virou um padrão né, do W3C que a gente consegue usar, né? então é interessante ver por esse lado. Então a gente tem o browser .open, url que a gente tinha normalmente e aí onde que vem o, o, o Splinter aqui dentro? Ele é um substituto do Selenium? Uh, não. A ideia do Splinter nessa, nessas camadas aqui é ficar em cima do Selenium. Então o Splinter é interessante por causa disso. O que, que ele vai trazer para gente aqui? Ele vai trazer maneiras mais simples, intuitivas e como posso dizer mais Pythonico. Eu não gosto de dizer que é mais Pythonico porque a Libra do Selenium ela roda em Python, embora ela tenha bastante, uh, como que eu posso dizer, uma sintaxe carregada de Java ou também é uma biblioteca que não pode se dar ao luxo, como posso dizer. De mudar a API, né? porque ela é usada por muitas coisas, muitas bibliotecas, é uma lib que tem um, uma carga grande de, de vida, né? de tempo de vida. Então, mudar para fazer chamadas mais simples talvez não facilitaria as coisas, ficaria difícil, quebraria a retrocompatibilidade. Então, a ideia do Splinter é criar uma camada a mais em cima do Selenium, criando uma nova API que a gente pode interagir e. A gente ganha com isso, né? Em legibilidade de código, e ganha em manutenção. Então o Splinter ele vai entrar nesse lugar aqui. Ele é uma biblioteca que roda em cima do Selenium. Ele não substitui o Selenium e a gente tem que instalar. Quando a gente instala o Splinter, ele instala o Selenium por default. Então é interessante a gente sempre pensar e ter em mente isso. Então, massa, Eu já falei o que é o Splinter, olha que massa! Ele trocou o Open por Visit aqui. É, é, é muito legal ler a sintaxe, ler o que está escrito com o Splinter Eu acho bem bonito Quem me mostrou o Splinter foi o Bernardo Há um tempão atrás eu estava conversando com ele sobre Selenium E um beijo, Berim Sei que talvez você não veja esse vídeo, mas massa Obrigado aí por ter me apresentado E então vamos lá A primeira coisa que a gente tem que fazer é instalar essa biblioteca E a gente vai instalar como pip install splinter Simples, rápido, objetivo. Eu vou trazer vocês aqui para o Shell para a gente ver isso aqui funcionando, mas na real não tem nenhuma mágica aqui por trás. Né? Eu vou criar um virtualenv, então python .venv uh, E aqui a gente pode instalar dentro desse próprio virtualenv que a gente está criando agora. Né? Então, por exemplo, eu vou dar aqui um uh, source: source.venv uh, bin. Activate, Lembrando, se você tiver no Windows, só que vai mudar. Se você tiver no PowerShell ou no CMD, esse comando vai mudar. Mas eu acho que você já está acostumada com isso, né? Então, tá tudo bem. Então, legal. E a gente vem aqui dar um pip install uh, Splinter. Uh, uma coisa que eu quero mostrar para vocês aqui. Bom, ele baixou aqui. Falou que o meu pip está desatualizado. Tudo bem. Não tem problema nenhum. Se a gente der um pip freeze ele vai falar pra gente, olha, ele instalou o Splinter, instalou o Six A URL e Lib, que são as dependências do próprio Selenium, e ele instalou o Splinter. Ele usa o Selenium na última versão, então que é massa, caso você tenha um código que já rode Selenium e você queira começar a migrar ele para o Splinter por qualquer motivo que seja, porque é mais legível, então você pode fazer isso porque ele é retrocompatível com a última versão do Selenium, então vai funcionar massa, dá para ter código misto. Porque não vai quebrar a compatibilidade entre as bibliotecas? Isso é interessante. Vou pegar esse freeze e vou colocar no requirements. Requirements. Beleza. Talvez eu tenha escrito certo. <laughs> então, legal, tá aqui o arquivinho. Tá massa. Então, vamos voltar lá para os slides. A gente já tem a lib instalada. Se a gente quiser testar, pode dar um python -m splinter, só para ver o que vai acontecer. E ele falou: Splinter não tem dundermain, ou seja. Está instalado, ele não é um pacote de cliente, né? Acesso desse tipo Então, massa Vou voltar aqui com vocês para a gente ir para os slides Vamos lá Então a gente instalou o Splinter tudo mais E agora a gente tem que fazer a primeira coisa que a gente tem que configurar é o WebDriver, ou browser, ou como você prefere chamar isso quando a gente faz a, aquela coisa, né? Ah, From, Selenium, import, pipipi, pó Como é que a gente vai fazer isso no Splinter? Então, a manipulação de browser se dá de uma maneira bem simples. A gente vai ver aqui que não tem nada de complexo, é bonito de se fazer. Então eu vou voltar aqui para o Shell de novo. Opa, voltei para mim. Eu quero ir pro Shell. Uh, então eu vou aqui, eu vou abrir, vou sair desse virtualenv porque eu não quero que ele fique aqui e eu acabei de fazer besteira. Eu vou abrir o terminator aqui de novo, uh, cd aula 16. Eu vou abrir, só vou abrir o atom aqui, nem precisa ficar grande, mas se vocês quiserem ver, eu vou abrir o atom aqui. Estou usando a versão beta. Mas aqui dentro a gente tem o, o, o virtualenv aqui, acho que sim. Acho que não criei o virtualenv nessa aula. Talvez eu tenha criado no path errado. Massa, não tem problema. python -m, venv, ponto venv. Acho que eu fiz isso na aula 15. Não sei por que determinado fiz isso. Tudo bem, vou pular essa parte aqui. A gente já viu como é que funciona. Já tenho venv criado aqui. Então, source. BIM.venv, uh, bin activate, pip, install, splinter Massa, tá aqui O uh, que, que a gente vai fazer que Eu vou criar um, um, um primeiro arquivo, vou chamar de exemplo uh, 0.1.py só para vocês entenderem a dinâmica, a gente já viu como faz, mas é interessante, a gente viu no slide, né? From, tal, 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 a gente viu lá, mas vamos fazer, mão na massa é sempre interessante. Então a gente vai aqui: From Splinter import browser, daquele mesmo jeito que a gente importa do Selenium, né? Tipo, importa com B maiúsculo aqui, porque isso teoricamente é uma classe, mas não é, é uma função mesmo. Então eu vou chamar isso de B, de B de browser, para a gente simplificar a sintaxe. E vou abrir aqui. Vocês vão ver que a magia aqui começa quando eu simplesmente dou python exemplo 01 E ele vai abrir o browser para mim Massa! Já funcionou! Aí você fala, bom Eduardo Que coisa aconteceu aí? Porque eu não entendi Essa é a simplicidade, o tamanho da simplicidade do Splinter Olha que interessante, a gente instalou ele e já está aqui, ó From Splinter, import browser B recebe browser e ele abre aqui Pô, simples demais, né? Por definição, o, o Splinter usa o Firefox como browser oficial. A gente pode vir aqui, mudar e falar qual é o outro browser, mas antes da gente navegar para isso, eu quero mostrar para vocês que existem alguns outros modos que a gente pode brincar com isso aqui, na hora de definir o browser. Por default, se eu não falar nada de é Firefox, mas obviamente a gente pode mudar isso, porque a gente tem que, tem que mudar isso. Então, massa. Aqui, a. Uh, o Splinter fornece um API muito simples, né? que é isso que a gente está brincando E aqui ele tem coisas já padronizadas para funcionar de uma maneira bonita Olha que massa, b recebe browser, abre o browser Se eu quisesse falar browser headless, ou seja Que não aparece a interface gráfica Ele roda em background para mim Eu poderia simplesmente falar, olha Abre o headless para mim Em vez de rodar essa instrução aqui eu vou comentar essa linha aqui Eu vou colocar aqui, ah, por exemplo Headless Headless, sem cabeça, <laughs> uh, true. E aí, agora eu vou, por exemplo, falar um b uh, visit uh. http://ddg.gg uh. barra, barra, e vou fazer o seguinte: eu vou dar um print no b.html. A gente já vai entender isso aqui e vou dar um b.quit para a gente fechar o browser aqui. E vou rodar esse exemplo aqui só para vocês verem que o browser não vai abrir. Não é mentira, não está abrindo em outra aba nem tudo mais. Ele abriu aqui, pegou tudo que tinha, fechou o browser. Então ele leu o HTML da página, colocou aqui para a gente e saiu. Muito interessante a gente ver esse tipo de abordagem. Né? De uma maneira bem simplória, né? é muito simples fazer ele rodar headless. Então não precisa de um profile, não precisa de uma coisa muito complexa. Aqui ele já roda headless. A gente conversou na aula de grids. Que headless não é um, uma boa forma de se fazer as coisas, né? porque tem coisas que não rodam muito bem em headless, mas se você precisar, você tem esse acesso. A ideia é que você sempre tem um grid, para não precisar ficar abrindo na sua máquina, ou rode dentro do Docker, que foi o assunto que a gente falou na última aula, mas headless não é uma solução muito boa, porque tem coisas que não funcionam bem em headless, de uma maneira geral. Uh, um outro parâmetro que a gente tem aqui é a opção de poder rodar no modo incógnito, ou seja, quando a gente abre o browser no modo privado ou depende do browser isso muda né mas é quando a gente carrega sem perfil né então sem perfil no modo anônimo acho que anônimo é a, é a definição melhor da tradução para o português então a gente pode falar que a gente quer um browser anônimo simplesmente botando um parâmetro anônimo igual a true isso é massa isso funciona funciona obviamente muito legal vou comentar esse bloco de código aqui também e vamos lá b recebe browser e esse browser vai ser incognito. Incógnito. True. E eu vou deixar aqui sem fechar para a gente ver aqui. Eu vou abrir com iPython-i, embora isso não faça nenhuma diferença, mas caso a gente queira usar esse Shell aqui, a gente pode. Então, exemplo, tal, tal, tal. E agora olha que massa! Ele abriu o Firefox no modo da janela privada, aqui ó. You are in a private window. Então você está numa janela privada. Pô, interessantíssimo isso. Porque com um simples comando a gente pode fazer isso virar headless, a gente pode fazer virar privado e a gente pode combinar essas coisas também, né? Fazer headless e privado. Por que não? Pan, não temos browser nenhum rodando aqui. B.quit para garantir que vai fechar, né? Porque tô no headless, então não sei se o browser fechou ou não, mas é interessantíssimo. A gente está aqui e conseguiu rodar ele já no modo no modo anônimo, e a gente poderia condensar isso aqui com um módulo. Uh, poderia fazer anônimo e headless também, por que não? Então, muito interessante, né? Essa sintaxe aqui do, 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 splitter, do splitter porque é, é muito legal, né? Tipo assim, é simples e manipula o browser de maneiras incrivelmente maravilhosas, assim, táteis, né? Pô, quero que seja headless, quero que seja anônimo, quero que abra o browser. Uh, de uma maneira imperativa, né? Você fala, e ele simplesmente faz o que você pediu. Né? O Selenium teria que passar um profile, variáveis de ambiente, várias coisas, o que ficaria um pouco mais difícil de atuar em alguma coisa dessa determinada maneira. Então, o Splinter tem um mapeio muito simples para manipular o web, WebDriver, Driver. Né? Então, aqui eu deixei para quem quiser ler os slides depois como referência, que ele abre o Firefox por padrão. Mas você fala, pô, eu não quero abrir o Firefox, eu quero abrir o Chrome. Então, legal. Aqui a gente pode mudar só simplesmente mudando uma variável ou uma string que a gente passa e fala oh, eu, quero, eu quero que abra o Chrome, eu quero que abra o, o Firefox uh, Aqui tem um ponto que eu vou deixar para falar lá no final Que é sobre o Nem Tudo São Flores Mas aqui a gente não tem suporte para o Opera, a gente não tem suporte para o IE yeah. Dos browsers convencionais, ele só roda com Firefox e Chrome Então... Dependendo do que você precisar rodar, isso vai ser um ponto negativo. Mas é interessante saber que, pô, mudando aqui, simples. Tem jeito de construir novos web drivers, a gente vai falar disso no final. Lá no final mesmo, é o último slide. Mas é interessante a gente ver que, pô, simples, né? Simples. API extremamente simples. Né? Pô, agora eu quero abrir o, Firefox, o Chrome. Então, B, recebe browser. Uh, quero o Chrome. Uh, Chrome. Massa. Rodei aqui. Provavelmente vai abrir. Não, abriu nessa mesma. Aqui, ó, o Chrome está sendo com. Tal, tá, por um teste automatizado. Legal! Pô, agora eu quero o Chrome no módulo anônimo. Legal! Chrome anônimo. Vamos ver se vai funcionar? Aqui, ó, anônima. Ou seja, você está no modo anônimo. Funciona muito bem. Poderia ser headless também. Do jeito que você preferir. Então, muito massa. Se a gente trocar isso aqui por Firefox. Ele vai abrir o Firefox, então acho que não tem nenhum mistério. Mas se você quiser testar, funciona. Aí você fala: "Bom, ah, não roda o Opera, pô, é só pôr o Opera aí dentro, né? Tipo assim, sei lá, vamos rodar o Opera aí, Eduardo. Por que não? Então eu vou trocar aqui, vou copiar essa linha, vou trocar aqui por uh, por Opera e vamos ver o que, que ele vai dar. Vai dar um erro na nossa cara. Eu já sei disso, mas estou avisando porque talvez você tenha curiosidade de testar para ver se estou falando a verdade. E ele falou que o driver not found. No driver for Opera. Então, ou seja, não existe um driver para Opera. Uh, embora o WebDriver do Opera esteja configurado na minha máquina, todas essas coisas, uh, isso não funciona aqui porque o Splinter não dá suporte padrão para o Opera ou para o IE yeah, ou para o Edge ou para qualquer outra coisa. Mas a gente pode fazer construir essa nossa própria cobertura. Então, funcionaria muito bem também caso fosse necessário, se você precisasse fazer isso. Então, massa. Ah, a gente falou sobre uh, Webdriver Headless Anônimo. A gente falou sobre troca de browser. A gente tem que falar também sobre o Remote, porque, pô, como vocês sabem, o Remote é muito importante e muito massa, né? Então, existe uma maneira de fazer subir com o Webdriver remoto. É só a gente falar que o driver name aqui nem precisaria do driver name porque ele é o primeiro parâmetro, mas eu preferi ser explícito no slide. Então, Driver Name Remote, Browser Firefox, Command Executor a gente passa a nossa URL, né? aqui eu deixei localhost, 127001, na porta 444. E ele funcionaria aqui, a gente passaria o desire capabilities, né? plataforma Linux. Funcionaria lindamente bem. Ah, Para testar isso, a gente pode vir aqui e abrir. Estou difícil aqui nos atalhos hoje. Ah, Para testar isso, a gente poderia subir o Docker aqui né? e ver o que, que acontece aqui. Então suponho que você tenha visto a aula passada, né? Pra gente subir o Docker aqui é coisa simples, né? Coisa fácil de fazer. Né? Então por exemplo é o Docker run, tal, tal, tal. Então Docker, eu acho que eu tenho isso no histórico aqui. Docker run, beleza. A gente abriu aqui o Firefox de debug. Eu não queria rodar isso ele nesse shell aqui. Eu vou subir ele em outro shell porque esse shell está com o virtualenv aberto aqui e tal. Eu vou abrir ele em outro aqui só por desencargo de consciência. Aqui está com Standalone Latest, está com 2 GB de memória, não precisamos de nada disso aqui. Uh, Firefox, debug. 3, tal, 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 5, 9 Legal, a gente está aqui com o Firefox de debug Só para a gente ver, tirar a prova, né? Ver funcionando, porque é divertido Eu sei que é divertido ver funcionando Ah, eu vou abrir o Gnome Boxes aqui Para a gente conectar lá via Via VNC Ah, tal, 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 permitir Legal, está aqui Eu vou deixar isso no topo aqui para gente... Conseguir ver acontecendo a ação da execução Mas basicamente aqui a gente vai falar, por exemplo, para ele, olha B recebe browser E aí browser aqui a gente... Eu vou fazer explícito, né? driver name Com underline, olha que bonito, sintaxe de Python <laughs> Aí eu quero remote E aí eu quero falar para ele que o browser, por exemplo, browser é o Firefox eu não vou passar mais nada, não quero o command executor porque está no local host da minha máquina. Eu vou rodar simples assim, bonito, para ficar simples. Então eu vou rodar aqui. Se ele abrir nosso browser aqui, tá sucesso. Abriu, funcionou, tudo massa, incrível, né? Sim, simples, bonito, é bonito de ver. B.quit. Quit. Fechou, legal. Eu vou. Fechar esse shell, vou parar o container que eu deixei rodando aqui, porque eu acho que a gente não vai usar mais ele. Então, massa. A gente viu que dá para manipular de várias maneiras aqui, né? Então, eu vou deixar esse arquivo todinho comentado aqui, para quem quiser, que foi a primeira parte, onde a gente viu todas as interações de browser. Mas é muito massa, né? A gente vê que tem uma capacidade incrível, né? O. o o Splinter nesse caso. Né? Então, aqui, isso aqui, o browser é Firefox por default, lembrem-se, e aqui o Command executor vai passar o 127.001. Se você precisar mudar, né, você pode vir aqui no Command executor e mudar o URL caso seja em outra máquina, em outro IP. A gente viu isso na aula dos grids. E os capabilities também, mudar à vontade. Uh, legal. Aqui a gente tem uma sessão que eu deixei. Caso você tenha possíveis problemas, não vou reproduzir isso porque tudo meu está no Path, uh, mas geralmente o pessoal tem alguns problemas porque não consegue colocar no Path, ou não viu a aula de configuração de ambiente, e depois fica colocando o executável o executable path dentro da coisa. Então, se você precisar fazer isso na sua máquina usando Splinter, a gente pode colocar aqui né, um dicionário com executable path e passar para ele qualquer é o PF do Chrome ou do, do Chrome Driver, né, do Firefox Driver, do, do que você quiser rodar aqui. Então tem isso aqui. Caso você tenha esse problema rodando na tua máquina, porque tu não assistiu aula de configuração, tem gente que não viu aula de configuração. Todo mundo pula. Então tem muita coisa que eu posso fazer a respeito disso, mas tudo bem. A gente vai sobreviver sem a configuração. <laughs> então legal. A gente falou sobre Sobre browser, sobre interação, sobre como abrir, abre headless, anônimo, tudo mais. E agora a gente vai falar um pouco sobre navegação, navegação usando o Splinter. Então, que vai mudar alguns conceitos. Né? Eu trouxe alguns slides antigos, inclusive agora, de algumas aulas passadas, mas é interessante para a gente olhar. né? Então, por exemplo, aqui, eu deixei o, o último né, da lista do histórico aqui, só para a gente tentar entender o esquema de navegação, como ele faz. Mas aqui, browser.visit. Uh, essa é a primeira coisa que chama atenção, né? Porque visit é diferente de get E eu acho isso muito melhor <laughs> Ou open, sabe? Eu acho visit uh, semanticamente mais agradável, né? Browser ponto... Ah, browser, olha, semanticamente Tipo assim, browser, visita para mim o um endereço tal Pô, massa, bonito, acho legal E aí pra gente trabalhar com as coisas de navegação Que a gente precisa trabalhar A gente tem aqui o back e o forward, que são exatamente os mesmos comandos que a gente tinha no Selenium original, back-forward. Então, a única coisa que vai mudar aqui, caso você precise ir de janelas em janelas e ver coisas acontecendo de maneira diferente, a gente pode usar isso aqui. né? Então, back-forward, caso você precise ir para frente ou para trás, caso haja necessidade. Ah, então, para navegar junto com o Splinter, aqui eu coloquei algumas coisas no, no bolo da. Da navegação, que eu acho interessante da gente saber. Né? O get do Selenium aqui foi substituído por um método chamado visit. O back e o forward continuam com o mesmo, né porque esse não é ruim no Selenium. Né? Back, forward, pô, interessantíssimo até. Ah, algumas coisas mudaram quando eu penso em navegação. Né? Aqui no, no Selenium original a gente tem current URL, que vira só URL, porque é simplesmente mais bonito. Pô, eu quero saber qual é o URL não tem que falar o URL atual o URL corrente pô URL simples bonito o Titan continua title e o page source virou HTML o que eu acho muito mais interessante semanticamente falando então aqui as palavrinhas que a gente tem que decorar caso for usar o Splinter é falar de URL para saber qual é o URL atual visit em vez de get e HTML para o page source. Ah, vamos brincar, vamos testar, porque a gente pode fazer isso. Né? Então, tudo bem, tá massa. Então, eu vou vir aqui e criar um exemplo número 2. Legal, aqui o boilerplate é bem pequeno, né? Porque você fala, pô, é, é muito mais simples, né? Eu vou abrir aqui, por default ele vai vir com Firefox, para mim não tem problema, mas eu quero que ele abra no modo anônimo. Não, não, vamos, vamos simplificar as coisas. Então, massa, a gente já viu que dá para visitar, né? Visit. Então, a gente vai visitar o DuckDuckGo, então http://ddg.gg. E aí, se eu quiser aqui, por exemplo, ver qual é o título, então a gente pode usar. Então, vou printar várias coisas aqui. Então, print f uh, título é b.title. Se a gente quisesse, por exemplo, printar o HTML então HTML é só HTML simplificou bastante e a gente tem a URL corrente que é simplesmente URL então o URL é HTML URL vou deixar isso aqui só para quem quiser depois ter alguma coisa para olhar uma referência né precisa ver como estava no código porque no slide eu achei que ficou ah, meio solto assim, né? Tipo assim, pô, não explico muito bem, então eu vou, vou, vou fazer isso aqui. Então, legal. Eu vou fazer o browser visitar uma outra coisa aqui, por exemplo, vou visitar o Google. Então, google.com.br. E aí, depois a gente vai vir aqui e dar um b.back e um b.forward. Massa, só pra gente ver isso aqui, eu vou botar um, um tempo aqui. Então, sleep. Sleep de 2 segundos, 3 segundos para a gente ver indo e voltando. Né? Então, from time import sleep. Ah, só para só pra ver mesmo, não é porque precisa. não Então, exemplo número 2. Depois a gente olha os prints que ele deu lá para a gente. Então, viu o DuckDuckGo, foi pro Google, voltou para o DuckGo, DuckGo. Massa, legal, interessante, foi pro Google de novo depois de alguns segundos. Aqui ele printou o código HTML, eu vou subir aqui porque acho que no começo está mais interessante. O HTML é bem grande, olha! <laughs> Uma página tão simples, com HTML tão grande. Pô, eu não consigo dar page up aqui. E ficou tão pequenininho aqui a coisa no shell que eu não consigo subir. Legal, vocês entenderam que dá para gerar o HTML. Eu vou tirar o HTML daqui e vou rodar de novo aqui, só pra gente dar uma olhada no resultado, né? Senão fica muito abstrato. Eu acho, pelo menos. Não sei vocês. Então, legal, URL Go, título da página: Privacy Simplified. E ele foi pro Google, voltou. Legal. Então, os comandos são bem simplificados aqui na área de navegação, quando a gente pensa em navegar aqui. Então, pô bem simples, vale a pena dar uma estudada no Splinter, eu acho pelo menos, olha como é bonito né, fica muito mais sintaticamente agradável eu vou falar isso uh, durante a aula inteira porque eu realmente fico impressionado com a simplicidade do Splinter. Ah, massa, a gente falou sobre navegação, falamos sobre WebDriver agora a gente vai falar sobre interação com elementos, que aí a coisa aqui, é agora que a coisa começa a brilhar assim, sabe, olhinho tipo... Meu Deus, que maravilha! Por que não conheci essa biblioteca antes? Uh, foi a, a, a sensação que eu tive a primeira vez que eu usei isso aqui. Uh, então legal. A gente tem aqui, olha, interagindo com elementos. Eu deixei um textinho aqui. Né? O Splinter nos permite fazer as mesmas buscas e interações que o Selenium nos permite, porém com a API simplificada. Aqui tem um exemplo de procurar Live de Python do Google. Você vai falar, bom. B, defini o browser. Por default vai ser o Firefox. BVisit, entramos no Google. B.findCSS, então a gente pegou o, o seletor que pega o nome Q. Aqui poderia ser by name, eu deixei assim só para ver a variação. Aqui tem um type, então type de digitar é melhor, é melhor que 100 keys, não? Uh, type live de Python, então B.findName, aí aqui a gente buscou o, o botão K, que é o botão que faz a busca, ponto clique. Simples assim, bonito, né? Formoso. <laughs> Aí ah, aqui eu deixei algumas coisas interessantes pra gente ver, né? Que são as diferenças, né? Ah, o SendKiss virou type, o get virou visit, e os find element by CSS selector virou find by CSS, find element by name. Pô, tá aqui. Simples demais, né? Então, eu quero levar vocês pra gente codar um pouquinho disso aqui. Vamos ver como é que isso funciona. Vamos usar por que não? Então eu vou copiar essas duas linhas aqui. Copiar essas três, vou vir aqui e dar um exemplo underline três. Pra gente ter aqui. Vou apagar esse slip. Então legal, vamos lá, então vamos fazer a busca no Google. Então b.get aí, get não, visit. <laughs> Fazendo de sacanagem. Né? A uh, url http://google.com barra, barra, E a gente vai falar, olha, Google Pega para mim os elementos que a gente tem lá, a gente já está acostumado, careca de saber <laughs> Careca de saber, eu tenho uma curiosidade para saber da... Da onde veio essa expressão, né? Careca de saber Então a gente vai pegar aqui, então por exemplo, eu vou fazer diferente do slide Então find uh, by name E aí eu quero o nome que E aí aqui eu vou mandar um type Live de Python, Vou colocar em mouse, colocar live de Python, live de Python, e aqui um find by a uh, btnk.click. Vamos ver se ele vai entrar no Google aqui e fazer a magia que a gente quer. Pô, interessantíssimo! Já fez o que a gente queria, olha que massa. Simplificou bastante Se a gente fosse fazer isso usando o Selenium Só por modo de comparação Eu vou traçar um, uma linha aqui no meio Para a gente conseguir entender a diferença disso aqui para o Selenium né? Então no Selenium a gente faria From selenium.webdriver import uh, firefox Com B maiúsculo Ou com F maiúsculo uh, B recebe firefox aí a gente teria que fazer um b.get e aqui é a mesma coisa que a gente tem aqui então essa linha não muda muita coisa né mas a linha de baixo por exemplo seria b .find element by a name e a gente teria que pegar não é name Ah, não é name sim find element by name que ponto send underline keys uh, live de python legal. Eu vou copiando as linhas aqui. Eu nem vou deixar o traço aqui, eu vou deixar o Selenium aqui só pra gente dar uma diferenciada aqui, tentar entender as diferenças syntax, de sintaxe aqui, né? Então aqui a gente teria um find element by name, que aqui a gente vai buscar clique Massa. Então fica aqui um comparatório né, entre as duas APIs, né para quem quiser ver ficar curioso depois é interessante né ver que eu, eu me sinto mais contente escrevendo o código do <laughs> com, com Splinter nesse caso aqui então é, é legal não ter que escrever send keys, find element Se toda vez que eu uso find eu vou buscar um elemento porque find element toda vez então Legal, feito esse adendo, a comparação aqui, eu quero codar um pouquinho com vocês aqui para mostrar da aula 7, como a gente faria. Uh, tem um exemplo da aula 7 que é interessante uh, e que tem algumas coisas legais nessa aula e eu vou trazer ela aqui para a gente poder ver algumas coisas que a gente não viu na aula 7. Tipo, a gente viu, mas aqui a gente vai transformar o código um pouco no formato do Splinter para a gente ver. Uh, algumas diferenças sutis aqui na hora de resolver um problema, né? então eu vou voltar aqui pro, pro código, opa, pro código vou duplicar isso aqui, então duplicate exemplo 4 vou apagar essas coisas que a gente tem aqui do Selenium e vou abrir a página do exemplo 7. Não sei se vocês lembram como que ele era, a página da aula 7 é que tem o formulário. Então selenium live barra aula underline07.html Eu vou abrir aqui no modo interativo, mesmo para a gente ver algumas coisas que tem lá dentro dessa página. E É interessante a gente codar ela, porque. A aula 7. Ah, escrevi errado. C, Cn, C, Senenli... Senelium... Selenium... Se, se, nossa, difícil falar o que eu escrevi. <laughs> Tomás, a gente abriu aqui, a gente tem um formulário básico aqui, né? Que as coisas têm ID. Então, se a gente der um SPECT element aqui dentro... Eu vou... Tentar dar um zoom aqui. Só pra gente relembrar isso aqui. Então, tudo tem ID. ID nome... ID e-mail e ID BNT e ID senha. Legal, vamos preencher esse formulário aqui usando Splinter. Vocês já entenderam a lógica aqui, né? Que tipo assim, eu vou mandar. Aqui eu vou usar o ID mesmo. ID. E vou mandar vários types. Então são três: é name, e-mail e senha. Então aqui. Name. É nome, acho. Nome. E-mail, senha, aqui no nome eu vou deixar Faustinho, aqui no e-mail vou deixar Faust, arroba o.com, <laughs> a senha eu vou deixar um 1234 e aí aqui no botão ele é o BTN só, ponto clique. Pô, legal. A gente ficou bem mais simplório, né? Com Selenium seria assim, element tal, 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 tal E milhões de elements lá Legal, preenchemos, enviamos o form e está aqui o resultado Legal, simples, direto, objetivo, já funcionou Se a gente quisesse aqui, poderia ter separado Igual a gente costumava fazer no Selenium Por exemplo, a botão, botão E fazer um botão ponto clique Também funcionaria, daria certo Vou deixar aqui no comentário aqui para quem quiser ver isso depois também funciona, essa coisa é válida. E aí, por que, que eu mostrei esse exemplo aqui? Porque a gente vai discutir uma coisa do Splinter aqui que é bem interessante agora. Que é isso aqui: O que, que a gente está fazendo? Pô, nossa, reproduziu o código igual no slide sem olhar o slide. <laughs> então a gente tem aqui uma coisa que. É o que a gente escreveu dentro dessa forma, que é o que parece com o Selenium que a gente está acostumado Embora tenha mudado algumas coisas, algumas coisas de lugar Com nomes um pouco diferentes A gente tem aqui o Fill e o Type um, Uma coisa interessante da gente discutir aqui É que o Type, ele é feito... Quando a gente usa Type aqui no, no Splinter A gente está usando a Low Level API E o que, que eu quero dizer com Low Level API? Action Chains mesmo a ah, key up, key down, lembra? A gente viu isso lá na aula em que a gente estava falando sobre action chains. E aqui o type usa essa coisa. Então vai fazer key up, key down e tem lugar que a gente precisa usar type. Por exemplo, quando a gente quer representar um, um evento de key down, a gente manda type. Então aqui a gente ganhou tempo. Então imagina que nesse código que a gente fez aqui. O type representa aquela coisa de importar, import action chains, faz a ação, ficar representado dentro do web driver para mandar um key up, key down. Aqui já funciona simples, ele dá o key up, key down sozinho e mais de uma tecla, o que é de interessante porque o Selenium não faz isso. Lembra? A gente tem que fazer um for e iterar na coisa porque ele só manda uma tecla por vez. Então é muito massa. Porém, Contudo, entretanto, todavia Aqui ficou um erro, faltam aspas. Uh, em formulários, todo input tem que ter um nome. É uma regra do HTML, isso. Então, aqui ele tem a opção Fill. Para preencher mesmo. E isso é muito massa, porque se a gente puder preencher as coisas, vai ficar mais fácil. E aqui, olha que interessante: a gente vai receber B.Fill, a gente recebe o name e o texto que a gente quer mandar. Então a gente não precisa mais buscar pelo elemento, porque o fio, ele pega isso, seleciona o elemento, bota a gente lá em evidência e manda o texto. Aqui, no fio, a gente vai usar a API do SendKeys e type quando a gente precisar emular low level. Então as coisas começam a ficar mais simples, principalmente para preencher formulários onde tudo tem nome. Se você não tiver preenchendo o formulário, aquela coisa precisa necessariamente ter um nome, porque inputs, de maneira geral, precisam ter label, e para ter label precisa ter nome. Então, na regra do HTML, basicamente a gente sempre pode usar o fio, em 99% dos casos, porque pode ser que a aplicação que você esteja testando tenha algum problema. Então eu quero. Um mostrar esse mesmo exemplo que a gente fez aqui usando o fio, porque vocês vão ver que ah, é maravilhoso, é lindo. <laughs> então eu vou copiar esse exemplo 4 aqui, vou duplicar ele no exemplo 5. Uh, rename exemplo 5. E aí o que, que eu vou trocar aqui? Que que a gente vai fazer de magia aqui? Eu vou trocar todos esses find element by id, find by name, o find by name eu vou ter que deixar aqui. E eu vou trocar tudo isso aqui por fio. Fio. Eu vou apagar essa coisa que a gente tem aqui. Vou colocar uma vírgula. Massa. Fio. Então, preenche nome com Faustinho, preenche e-mail com faust@o.com, preenche senha com 234. Massa, vamos rodar o exemplo e ver o que acontece? Maravilhosamente bonito. É incrível. Incrível, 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 incrível. <laughs> Sou muito suspeito para falar, porque com poucas linhas aqui a gente consegue fazer muita coisa. E isso é extremamente interessante, porque olha que legal, preencha. Por que não? Alexa, o que quer dizer fio em português? Será que ela sabe? Não entendi. Tente dizer algo como. Como se diz em espanhol? Alexa, como se diz preencher em espanhol? <laughs> Alexa, preencher. cancelar. Alec Cancelando. Alexa, como se diz preencher em inglês? Preencher em inglês é fill out. Pronto. Tá respondido as questões. Eu vou deixar esse erro da Alexa porque <laughs> é engraçado. Eu sei que vocês gostam de rir da minha cara, eu também gosto. Então, <laughs> eu vou voltar aqui pro slide pra gente continuar vendo e tentando interagir com alguns outros elementos e mostrar mais algumas diferenças entre o Splinter e o Selenium original. Legal, quando a gente vai trabalhar com essa coisa de procurar né, find de elementos, a gente vê que o fio já ajuda bastante, mas a gente às vezes vem com uma ideia da API do Selenium e a gente quer reproduzir alguns determinados tipos de padrão e a gente não vai conseguir fazer isso no Splinter. Por que não? Porque aqui as coisas são diferentes. né Olha como funcionam os seletores aqui. Né? Então no Selenium a gente tem o Find Element by ID, aqui a gente tem o Find by ID. E aí, aqui eu deixei todos no plural, prestem atenção que está tudo com elements aqui. Porque o Splinter não sabe buscar um elemento só. Ele busca mais de um. No caso do Splinter, isso é uma vantagem, a gente vai discutir isso daqui a pouco. Mas é só para vocês verem que tem algumas diferenças na API que faz bastante sentido. Então, todos eles né, tiraram elements e deixaram só by, então, by CSS em vez de CSS selector, by tag em vez de tag name, by XPath sem o elements, Aqui o Splinter, ele não tem algumas coisas interessantes aqui. Ele não busca por nome de classe, porque isso a gente pode fazer com CSS de maneira simples. Uh, ele não tem link test partial link, não existem essas opções aqui. A gente vai ver daqui a pouco que tem uma maneira de fazer isso, mas é um pouco diferente e eu acho até mais elegante. Uh, e aqui eu tenho o name, que é by name. Aqui no Splinter a gente tem coisas interessantes que a gente não tem na, na API padrão do Selenium. A gente tem, eu não vou abaixar ali porque vai ficar na frente, mas a gente tem algumas coisas como find by text. Ou seja, eu quero procurar um conteúdo de texto. No Selenium ele não faz isso, porque como ele usa ou CSS Selector ou Xpath no, no background, no, no CSS Selector, por exemplo, não dá para buscar texto. Então, por exemplo, ah, eu quero buscar o elemento que tem o texto batata, então eu posso fazer isso com Splinter, sem ter que fazer uma função, a gente fez isso em uma aula passada, e a gente pode pegar por valor, ou seja, por valor é bem parecido com o que a gente busca com CSS selector, né? em vez de buscar a chave com um valor específico, é que a gente pode buscar por valor e ele busca em tudo, tudo que tem o valor, então isso é massa então funciona de uma maneira diferente e a gente pode fazer várias implementações de várias coisas bem divertidas aqui. Então, por exemplo, eu vou voltar aqui no código para a gente ver isso. Né? Então, por exemplo, a find by name aqui, eu vou trocar por find by text. E aqui o texto é enviar. Enviar. Será que é isso? Eu acho que é com E maiúsculo e exclamação. Vou mandar aqui. Vamos ver se ele vai enviar para mim. Não enviou. Vamos ver o que está que escrito aqui. Então, inspect element. Aqui é o value. Ah, aqui é o valor. Tá vendo? Ele não tem o texto. Então é by value. Legal. By value. Ponto clique. Você viu que aqui pô, simplificou, né? Porque é a coisa que eu estou vendo, o valor ali dentro. Né? Então eu consigo inspecionar de uma maneira mais simples. Né? Do que ter que ficar me preocupando com lembrar coisas. Então o Splinter vai dar essa coisa pra gente, essa habilidade ele enviou aqui. né Tá O usuário, todo o que a gente colocou. Então, massa. Então find by value é interessante. Então eu vou deixar do jeito que estava antes aqui. Opa, vou fazer o seguinte: vou pegar isso aqui, vou copiar essa linha. Vou voltar aqui, find by name, e vou deixar o by value aqui como default, mas fica aí com um exemplo caso alguém queira voltar e ver esse código depois. Então, para procurar elementos no Splinter é magicamente maravilhoso. Né? <laughs> Eu vou ficar falando que é bonito, desculpa. Vocês já sabem disso, né, bebês? Desculpa. E aí, a gente vai para essa parte aqui que me pareceu bem crítica. Você vai falar, pô, não dá para buscar por link. Não dá para buscar por, por parte do link? Como assim? Isso é uma funcionalidade excelente do Selenium. Então, aqui vem uma coisa maravilhosamente bonita do Splinter. Uh, aqui ele não vai ter um representante para o Find Element by Link, Link Text, ou Partial Link Text. A gente vai vir aqui e tem aqui o Find by Text, que é o que a gente tinha, que é o Link Text, que a gente poderia usar, o Partial Text que também caberia nesse negócio, mas aqui tem o Href e o partial Href, que são literalmente as representações disso aqui. E aí você tá vendo que aqui a gente tem links. Então, na página eu posso procurar somente por links que tenham partial Href. Então aqui eu tenho um mecanismo que para mim junta todos os links. Isso é bem doido, né? E ainda mais do que isso, a gente pode selecionar um elemento, por exemplo, aqui. Ai, olha que mágico. Tipo, eu fico pensando nessas coisas, eu fico impressionado com a simplicidade de usar essa lib. Uh, por exemplo, eu poderia buscar uma coisa e aí falar, olha aqui, ó, busca pelo CSS, dentro desse seletor, busca pra mim a uh, by text. Eu poderia usar os links também aqui, né? Então pegar find by e também funcionaria. Vamos ver como isso funciona lá na navbar que a gente tem lá no, na, na página da aula? Então eu vou fechar isso aqui. Vou duplicar esse arquivo porque eu estou me empolgando. Esse aqui é o 4, não é o 5. 4. Agora a gente vai fazer o 5. Duplicate 5. Legal. Eu vou entrar nessa página aqui e vou fazer o exploratório junto com vocês. Que essa parte eu não preparei porque aqui é assim, né? A gente nunca prepara as coisas. Quando vê eu me empolgo dando a aula e aí eu nunca mais faço as coisas direito E se der erro agora a culpa é totalmente minha Então eu vou inspecionar esse elemento aqui E a gente vai ver que esse elemento que está na navbar Ele está dentro de um terminal menu Que é uma classe aqui Chamada terminal menu Então vamos buscar por essa classe aqui Então vamos fazer o seguinte aqui Então eu não sei se ficou claro para todo mundo o que, que eu estou vendo aqui Mas aqui dentro a gente tem esse, essa classe terminal menu e dentro dessa classe tem um L, um LI aqui que tem esses links aqui do YouTube, do Apoia.se, do código de conduta. Então massa, então eu vou dar um b.find, find o que? Find vou usar CSS, find by CSS. E aqui eu quero pegar pela classe e o nome da classe é terminal menu. Então aqui eu vou pegar o terminal menu. E aqui ele me deu uma lista de elementos. Olha que interessante essa coisa. Dentro dessa lista de elementos eu posso pegar links? Posso pegar links? Eu posso transformar isso numa lista do Python e ver o que, que acontece com eles? Hmm, find links is not terrible. Legal, ok. Não dá pra iterar nisso aqui. Tudo bem. Se a gente pegar o link zero, funciona? Também não funciona dessa forma. Por que, que eu tô fazendo isso? Pra gente ver, explorar. Como é que isso aqui funciona? E agora, se eu pegar links e dar um, por exemplo, um find Olha que loucura isso aqui tá ficando. find by href E aí eu não quero o href inteiro, eu quero partial href, então partial href onde tiver youtube. Ah, Olha que interessante o erro que ele deu aqui. No partial HF ele pergunta se o link A contém href lá dentro. Então o que aconteceu aqui? Ele não conseguiu achar, porque a gente está olhando em links, e links tem uma gama de algumas opções de coisas, mas a gente não consegue usar, por exemplo, pegar essa coisa partial href. Ele deu o erro aqui e falou exatamente O que a gente queria ver no No selector aqui, peraí Onde está o erro? Vou rodar de novo, aqui Ele tentou rodar um XPath aqui, olha A que contém hf com a variável Que é o partial hf que a gente passou aqui Até o erro é, é bonito, né Ele falou, ó, typeError Find by XPath, got Aqui, ó Recebeu um keyword inesperado, né? Original find. Se a gente passar isso aqui sem nada, ele precisa de um argumento chamado partial hf. Vamos mandar o partial hf para cá. Então, partialhf, hf, YouTube. O original find. Ele não consegue pegar desse link aqui. Vamos tirar isso daqui e ver o que acontece. Não tem partial HF. O Eduardo parece que isso pra mim não funciona. Vai fala, bom mas por que não funciona? Por que, que eu não consigo pegar um find partial daqui de dentro? A API tava tão bonita, tão simples. Tão maravilhosa então vou fazer o seguinte eu vou voltar aqui e vou pegar links de novo vamos ver o que, que tem dentro de links de de links parent find by href find partial href partial text vamos ver lá na página de novo que a gente tinha e ver se tem texto aqui dentro tem texto youtube vamos tentar buscar por texto então um find by text. Ele deu uma outra lista de elementos. Vamos dar um ponto clique e ver o que, que acontece aqui. Eu vou deixar isso na frente. Eu não vou conseguir deixar isso no topo? Não. Então eu vou rodar aqui e vou correr lá. Aí ele falou para mim: olha, no search element could be found with text YouTube. Aí você vai falar: bom, o que está que acontecendo aqui? Será que o problema tá nesse CSS selector que eu preciso pegar aqui dentro uma ul que tem uma li? Também não existe esse elemento com o texto chamado YouTube. Por que você está dando erro? Se eu colocar com y maiúsculo, lol, abriu. Por que, que ele não tinha dado antes? Porque ele não, ele faz full match, né? E aqui o YouTube está com letra maiúscula. que porque está fazendo tudo errado de propósito? Sim. <laughs> Para a gente conseguir entender algumas coisas aqui. Olha o href aqui que a gente queria O HF tem Se eu clicar aqui no YouTube ele abre uma janela nova pra mim Tudo bem, isso aqui é o comportamento esperado Se eu clicar no apoia Ele abre o link da nossa campanha de financiamento coletivo aqui Então ele sempre vai abrir uma janela nova aqui Então tá tudo bem Mas por que que por texto ele funcionou? E agora vou tirar esse o LLI daqui ele vai falar: Ó, não tem, ah, não tem browser. Eu fechei o browser. Vou copiar toda essa estrutura aqui que a gente fez. Vou colar ela no arquivo de texto pra gente não perder. Por que, que ele não achou? A nossa pergunta é aquela, né? Por que, que ele não achou o que a gente queria? Vou dar uma contra-barra aqui. Vai ficar feio, mas vai ficar assim Vai dar pra ler <laughs> Então ele vai clicar no YouTube Vai abrir essa janela pra gente Ele trouxe aqui, abriu essa janela Mas por que Que não funciona Do jeito que a gente quer aqui Tipo, quando eu mandar essa instrução Aqui, ele tinha que funcionar Também Com o find by partial href Partial href no has attribute element list não has attribute hum, porque tinha que ser links aqui e aí ele falou que recebeu um argumento que não aqui ó original find deu o mesmo erro, por que, que o HF não funciona? YouTube. Aqui a gente vai ver uma coisa interessante agora. E é por isso que eu deixei vocês com a cabeça pensante aí, porque aqui a gente não consegue ver o erro acontecendo. Isso é um dos outros problemas que eu vou falar com vocês lá na frente, mas é interessante parar para refletir sobre isso. Deixa eu mais uma contrabarra aqui, já que estou dando contrabarra em tudo, fica assim com contrabarras. Aqui no Splinter a gente vai ter uma coisa. Bom, espero que vocês tenham entendido a parte do links e tudo mais. Se não entendeu, pergunta que eu respondo. Não tem erro. Mas aqui ele tem uma coisa que chamado de lazy finds. Ou seja, uh, não esse não foi eu que dei. Se procurar na doc você não vai achar isso. Mas é porque é, isso, essa coisa ela é lazy. E todo grupo de coisas é lazy. Essa vai falar, bom, Eduardo, o que, que você quer dizer com lazy? Lazy é preguiçoso. E avaliação preguiçosa na programação quer dizer que ele não vai processar, por exemplo, a coisa quando a gente mandar ele fazer. Então, por exemplo, quando eu der um find element by CSS, ele vai encontrar qualquer elemento que eu quiser. Só que se eu mandar ele executar uma ação, ele vai dar erro. Se liga. Vamos lá para o exemplo 6 Eu vou fazer o seguinte aqui: vou apagar essa última linha. E a gente vai trabalhar junto aqui no exemplo 6: Live Code no Shell. Beleza, ele abriu a janela que a gente queria e tal. Se a gente vier aqui e der um b.find, find by, por exemplo, CSS. E aí eu passar uma classe aqui, ó, ponto batatinhas. Ele me retornou um elemento do splinter, elemento é list. Isso é um problema e não é um problema ao mesmo tempo, daqui para depois a gente vai ver os matchers que a gente tem lá. Tipo, tem algumas coisas para contornar esse tipo de comportamento, mas aqui, por exemplo, se eu falar, olha, achou, então dá clique. E agora ele vai dar erro Falou, não existe o elemento batata Não existe o elemento batatinhas Como assim? Não existe elemento batatinhas Se aqui Ele me retornou uma coisa válida Então Vamos ver o que, que acontece aqui quando eu dou esse dir aqui Ele me retornou Falou que tem driver, find by, first Is empathy last query. Então, aqui, por exemplo, se eu der um is empty, a gente executar, ele falou aqui para mim, eu preciso, esse é o um método, ele vai responder para mim que é vazio. Então, significa que ele não achou nada. Então, pelo fato dele ser lazy, a gente tem problemas desse tipo. Então, eu tenho que perguntar se é vazio. Então, não é muito legal, mas se eu procurasse aqui por nome, por exemplo, nome, name. Ou se eu procurasse até por, vamos colocar por CSS selector mesmo aqui. E eu vou procurar por type aqui, que vai ser input, input. E ele vai me retornar vários inputs. Então, ele retornou uma lista de inputs. E aqui, se eu perguntar perguntar,.isempt, aí ele vai falar para mim: olha, não é vazio, tem alguma coisa aí. Então, se tem alguma coisa aqui, é por isso que o comportamento daquilo dá erro, porque ele tenta achar uma coisa que não, talvez não exista e aí ele dá erro porque quando a gente executa a ação é que ele processa a instrução anterior e isso é um problema. Então, mas como a gente buscou vários inputs aqui, eu poderia falar first. First E ele pegou aqui o primeiro elemento, Splinter Driver, web driver Element. Então ele achou o first. E eu poderia aqui falar last. Então ele pegou o último que ele achou. Bom, quantos elementos ele achou? Len. 4. Isso é uma coisa Pythonica de se ver, né? Então, por exemplo, se eu quero o elemento 0, eu tenho o elemento 0. Se eu quero o elemento 1, um, eu tenho o elemento 1. Um. O 2, eu tenho dois. o 2. O 3, eu tenho o 3. Se eu quiser o 4, vai dar erro porque só tem 4. Então, como o índice começa a contar no 0. Mas a partir daí, olha como as coisas começam a ficar interessantes pelo fato de ser lazy. Eu quero falar: olha aqui, ó, no, na posição 3, dá um ponto clique. E ele rodou aqui e deu erro, porque tem que colocar esse campo aqui. Olha que massa. Então na posição 2, manda uma, uma coisa, sei lá, type: 1, 2, 3, 4. Colocou 1, 2, 3, 4. Agora clica. Então, ele clicou, está aqui processando. Provavelmente não vai retornar nada, não. Retornou aqui. A senha 1, 2, 3, 4. Porque a senha é o único campo obrigatório. Mas você viu que é interessante a gente ver isso? Porque o fato disso aqui ser lazy vai produzir várias camadas de abstração que a gente pode trabalhar depois. Né? Então, a gente tem essa, essa, essa possibilidade de usar o Slice aqui Mas ao mesmo tempo a gente fica com alguns certos tipos de limitação né? Porque se a gente não sabe como as coisas funcionam A gente vai ter alguns problemas lá na frente depois Então eu vou guardar aqui que a gente tem o um Slice Porque isso aqui é Lazy Lazy Evaluation Então, é isso que acontece lá naquele caso do... Do pegar o elemento lá com... Com o XPF lá do partial, tal, tal, tal. Se eu mandar aqui sem nada, ó, busca esse elemento. Aí ele falou que aqui não existe. Por quê? Porque ele está olhando dentro de links. E aí, links. O que, que tem aqui dentro? Vamos esperar o, o Python autocompletar aqui. Ponto. Tab, tab. <laughs> ah, que lento de. Links tem aqui ó, ele só tem essas coisas, mas ele tem um parent O que, que quer dizer esse parent que tem aqui dentro? Então vamos lá parent parent Ele falou que tem um parent, esse parente é um outro objeto E se eu falar que agora eu, eu quero um li de ul Ele falou, não consegui achar essa coisa Por que que acontece aqui? O links ele é um trigger, então o L L -I. Então, a list, list item. Links, o links por definição, ele força a coisa a ser avaliada antes também. Então, o links vai retornar essa coisa que é um type do próprio splinter. Então, splinter find links. Então, tem algumas propriedades nesse objeto que a gente vai ter que entender. Então tem bastante coisa para estudar aqui, né? Então find by text, by partial text. Então, por exemplo, se eu quisesse fazer by, por exemplo, a uh, find by partial text, e eu colocar tube aqui, tube. Aí ele falou que não existe esse terminal menu L e aqui. Agora ele parou de funcionar tudo. Mas está tudo aqui na tela. Terminal menu. Ponto .links tube. Aqui, ó, ele falou que o find by XPath tem um argumento não nomeado, a mesma coisa que a gente tinha antes. Então, original find link partial link by partial text. Tá vendo que tem algumas coisas que são inconsistentes aqui, eu não consigo saber onde é o erro. Então, legal. Era essa uma coisa que eu queria mandar manter aqui para vocês darem uma olhada, porque tem bastante coisa interessante para poder estudar aqui. Eu sei que essa parte fica meio chata, né, mas é interessante a gente ver que tem coisas a mais para entender aqui dentro desse conceito. E eu não consigo saber o erro porque ele não me dá o um erro explícito. Então legal, a gente já acordou um pouquinho. Então vamos lá que agora a gente vai ver interações de mouse. Para uh, pra gente trabalhar com interações de mouse, de uma maneira mais bonita de se ver, pensando em interações de mouse como a gente conhece no Selenium, aqui os mouses têm poderes maiores e mais avançados. E o que, que eu quero dizer com isso? Aqui ele traz para a gente o Action Chain inteiro junto com a API do browser. Dá uma lida aí. O que, que tem aí? Clique, mouse ou. Double click. Então as, todos os métodos dos eventos de mouse estão associados com action chains. O click não, né? Mas o mouse over, double click, right click, todas essas coisas aqui estão associadas a eventos de mouse. isso é muito massa, porque aqui já trouxe o action chain sem precisar fazer toda aquela burocracia do action chains de novo, igual a gente tinha antes, né? No, no, no type então é muito interessante ver isso aqui né? então aqui por exemplo a gente tem outros eventos de mouse que são interessantes né? a gente tem o click by href, click by id, click by text click by partial text que é a parte onde a gente estava tendo erro antes mas aqui é bom porque ele já avalia a expressão e faz direto são facilitadores como o fill né? então e a gente tem o check e uncheck que eu acho fenomenais né? Porque, por exemplo, quando a gente tem algumas coisas que a gente precisar ah, clicar lá para dar o check. Então aqui eu falo só qual é o elemento e passo check and check, que é uma ação de mouse. Então tem clicks by links, tem o check and check e tem o action chains. Tudo embutido numa coisa só. Então vocês lembram do exercício da caixinha que a gente tinha feito? Vamos tentar refazer ele aqui e ver como que ele funciona. Então vou copiar esse exemplo 6 aqui e vou dar um. Duplicate para o set E aqui eu vou, em vez da aula, eu vou para caixinha Caixinha E a gente vai ver algumas coisas de mouse aqui Então, por exemplo, b.find By CSS, poderia ser Ou qualquer outra coisa uh, By ID também funcionaria, porque a caixinha tem ID Então, ID, a ID da caixinha é caixa Massa Então, eu vou vir aqui vou dar um ab.click uh, Vamos rodar e ver o que, que acontece, por que não. A gente sempre está disposto a ver o que vai rolar, ver se vai funcionar. A gente sabe que vai funcionar porque o clique normal a gente já usou o clique, mas é legal a gente ver, né? Funcionando. Então legal, tá aqui. Ele clicou na caixinha, né? Porque quando quando eu clico ela fica azul. Então ele falou aqui, ó. Não tem elemento, não tem clique, porque eu cliquei com o browser e não com o elemento. massa, legal. Então vamos aqui, ó. find tal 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 e vamos ver se ele clica. Então vou apagar o histórico que a gente tem aqui e vou mandar aqui. Opa, fiz a coisa errada, copiei aqui e eu fechei o browser. Legal, famoso, ah, acontece. Melhor, melhor errado que passar sem erro. Então massa, ele, clica, ele deu ali, um deu mouse enter, deu um clique, né? Ele deu o um clique depois do mouse enter, né? então, mas tá aqui. Ó, o primeiro evento é um clique. Evento clique, legal. E aí como é que a gente faz aqui? Aqui a gente pode fazer aquela coisa né, de caixa separar a variável e mandar aqui, por exemplo, um caixa.click E a gente pode usar os low levels APIs, né, que são as coisas da action chains, né? Então caixa a mouse over que é uma coisa que no, no Selenium normal isso dá muito trabalho de fazer porque apesar de ter que fazer as action chains a gente tem que falar qual é o elemento para onde vai que não sei o que não dá para selecionar tem que se reselecionar então é, é um pouco chato de fazer isso no Selenium normal então aqui eu vou dar um mouse over eu vou dar sei lá depois disso eu vou dar um double click double click e depois do double click eu vou dar um clique do menu lá então a uh, é right click. Acho que escrevi certo. Que é o clique do mouse, do botão direito. É errado isso, né? Porque é o menu clique, né? Porque nem tudo eles acertaram nessa API, né? Porque o botão direito, para quem é canhoto, é o esquerdo, né? Então, ok. A gente aceita. Vai funcionar. Então, legal. Vou fechar isso aqui. Acho que fiquei com o browser aberto aqui embaixo. Então, legal. Vou fechar ele e vou rolar aqui. Então ele vai dar o um mouse over, clique, mouse over e agora ele deu todos, olha que massa. Ele deu aqui clique, mouse enter, aí ele deu mouse leave depois, mouse enter, clique, clique e aí ele caracterizou como double clique. Eu não sei porque eu não aumento a janela pra gente discutir isso aqui. Então ele deu mouse enter, mouse leave, mouse enter de novo, deu clique, deu dois cliques que é caracterizado como double clique aqui, depois ele deu um context menu ele deu um mouse leave, mas isso aí sou eu que faço aqui quando eu entro na página. Né? Então eu poderia dar um mouse out para ele poder sair aqui. Então mouse out para ele apontar para outra coisa que não seja esse elemento. Que não é uma coisa que eu quero fazer agora. Mas a gente poderia fazer. O que é muito massa, porque traz essa coisa da action change toda aqui. Né? Então é, é, é muito interessante ver isso aqui em funcionamento. Então se a gente quiser, agora a gente pode voltar lá no slide e ver que, bom, depois vocês testam esses aqui, check and check, mas tem bastante coisa legal aqui pra gente fazer nessa caixinha que eu acho interessante. Legal. Agora a gente vai chegar no último tópico de dessa parte de Selenium bruto mesmo, que é falar sobre matchers. Os matchers são maneiras de fazer coisas que o Selenium faz que são massa e ele faz mais coisas do que o Selenium original faz. E eu acho que o Splinter vale a pena a adoção simplesmente por causa dessa parte. assim. Eu acho que é a parte que é mais interessante porque são coisas que o Selenium não faz e acrescentam muito. Eu coloquei aqui no texto, olha. Matchers no Splinter são um casamento entre duas funcionalidades. Olha que massa, já são duas, dois, dois em um. Né? Os weights originais Selenium, redesenhados, porque tudo aqui tem uma API que é mais bonitinha. Né? A gente viu e isso é massa. E, e o esquema de assertivas que normalmente a gente faz na mão. Ah, quando a gente está testando, ou quando a gente precisa esperar que um elemento esteja disponível ou quando o elemento não estiver disponível eu quero fazer uma determinada ação então são coisas que a gente tem que fazer às vezes tem que botar um try except no meio do código às vezes a gente tem que botar um sleep às vezes a gente tem que sabe fazer um assert então aqui ele vai simplificar muito a vida da gente e os matchers são a parte que eu acho mais legal do splinter de todas as funcionalidades é lindo <laughs> aqui se eu quiser saber se um determinado texto está ou não está na tela, simples assim, eu mandei entrar na tela e falei aqui, ó, B is text present. Então, texto está na tela, o texto é presente, o texto está presente, texto. Ou se eu quiser saber se o texto não está presente, então is text is, is text not present. Legal. Isso aqui vai me retornar um booleano, verdadeiro ou falso. Uh, se eu tivesse que fazer isso com o Selenium, ele me estouraria uma exceção, tipo ah, no such element exception. E isso é ruim, porque no Selenium eu teria que fazer um try para ver se alguma coisa está disponível ou não. Então, aqui com uma, uma validação simples, né? Is text present ou is te text not present, a gente consegue validar isso e é muito simples. Uh, a gente tem algum outro, um, alguns outros exemplos são interessantes aqui se eu quero saber se um elemento está visível ou não e isso é massa né porque aqui eu teria que fazer eu teria que achar o elemento encontrar ele no selenium original eu teria que fazer um find element element tal tal, tal aí vou achar o elemento aí do elemento eu teria que saber se ele está visível ou não aqui eu tenho um booleano simples para fazer isso né? então aqui is present By css Is element uh, not <laughs> Note não, é not Not present by name Então eu conseguiria saber isso aqui E aqui esses by são todos aqueles que a gente tinha visto aqui atrás né? Então by id, by css, by tag, by xpath, by name, by text, by value Então eu tenho uma gama interessante de coisas que eu conseguiria ver aqui né? Então is element present by alguma coisa então eu poderia saber se o elemento tá lá ou não. Então isso é muito legal pra gente saber de visibilidade da coisa. Então, não de visibilidade, né? mas tipo, se esse elemento está presente ou não, aqui via texto e aqui via elemento, então fica nessa coisa da visibilidade de, do elemento ou não. Aqui é aqui é que eu fiz errado o slide, aqui eu vou pedir desculpa aqui. Porque eu quero saber se o elemento está ou não na tela. A visibilidade é o próximo tópico. Então, maldito copy-paste de slides. Mas aqui eu quero saber se o elemento está ou não na tela, né? Então seria ele é presente ou não via alguma coisa que não é texto. Aqui por texto facilita muito, porque o Selenium não tem essa validação. E aqui a gente poderia ver se ele está ou não na tela usando simplesmente o present by, not present by. Nossos slides tem vários erros ao mesmo tempo. Fico até confuso. Uh, então, aqui eu poderia colocar o asterisco é qualquer seletor. Então, a gente escolhe. E aí, aqui é uma coisa interessante: para saber se ele está visível ou não, eu poderia falar is element visible by CSS ou is element visible by XPath. Então, eu poderia passar o seletor CSS ou XPath aqui e chegar numa conclusão interessantemente bonita. Aqui a gente simplifica muito as coisas, né? Então, dá para ver várias coisas interessantíssimas aqui dentro. Então, aqui a gente consegue trazer um flow que não existe dentro do, do, do Selenium, flow, me senti coach agora, flow, uh, a gente consegue trazer para dentro do Selenium um um, um esquema de código, né, de branchings, por exemplo, para fazer um if. Para fazer ramos dentro do código, que ficaria mais simples e fica bonito demais de ver. Então eu vou trazer um exemplo aqui nessa aula 9, aqui, que é a aula onde a gente tem aquele. a, a barrinha de progresso para esperar ou não. Então eu vou trazer vocês aqui para o código, porque eu quero mostrar umas coisas interessantes aqui. Então eu vou fazer o exemplo 8. Duplicate, exemplo. 8. Legal. Fechar todas essas abas aqui, porque está tudo aberto desde o começo da aula. Vou apagar essas coisas de, de mouse aqui e vou trocar a caixinha por aula_09_a, underline underline que é a aula onde a gente tem aquela caixinha bonitinha lá. Então vou rodar esse exemplo 9. É 8. 8. Exemplo 8 da aula 9. Difícil de falar, né? Vai bugando a cabeça. <laughs> então, legal. aqui é aquela coisa do aguardo o carregamento. Então, tenho que aguardar o carregamento estar tá aqui. E eu cliquei afobadamente aqui no botão. Então, aqui eu tenho que saber se barrinha top está disponível para eu poder clicar. Ah, normalmente, essa, essa coisa no Selenium aqui, eu teria que fazer um, um wait, que é uma espera, que é meio chata de fazer. Então, aqui eu poderia saber. Se esse texto está na tela, por exemplo, se barrinha top está na tela. Ou eu posso mandar ele ir direto nesse elemento. Então, por exemplo, espera o elemento para mim aqui por definição. Vou fazer isso aqui com vocês. Então, por exemplo, B de browser, e aí a gente tinha aqui no slide, vou voltar aqui com vocês só para não ficar perdido. A gente tinha aqui o is text present. Ou seja, B. Então is text present. E aí é barrinha top. Então a barrinha top está presente? E eu vou dar um print nisso aqui, porque pra gente ver que ele vai retornar um boolean legal aqui pra gente. Então ele vai esperou, deu o load, carregou a página. E ele falou aqui, ó. Uh, present com presente de em português não dá né mas vamos rodar de novo é legal eu adoro quando dá erro vocês sabem que eu me divirto com os erros porque vocês veem que ninguém é super todo mundo erra então beleza carregou foi e está vendo que ele deu falso bem na hora que carregou aqui East text present bem na hora ele deu falso então não estava carregado aqui aí você vai falar bom o que, que a gente pode fazer aqui aqui dentro desse text present a gente tem uma coisa interessantíssima aqui que eu vou abrir no help junto com vocês help b present aqui a gente tem um parâmetro que eu não coloquei no slide que é wait time ou seja Aqui eu posso fazer o wait para saber se o elemento está visível ou não, já aqui dentro. Então eu poderia falar wait time, então por exemplo, espera para mim 10 segundos para ver se esse elemento vai carregar. E aí aqui a gente pode trabalhar as nossas assertivas aqui. Então é muito massa. Então se esse elemento estiver presente, aqui vai retornar o booleano, sim ou não. Então eu posso falar o seguinte: olha, if. Element Present, olha a simplicidade de não ter que trabalhar com antio, com todas aquelas coisas. Então, se o elemento estiver presente, se não der erro, a gente cracha depois, a gente dá um jeito de fazer isso, mas o que a gente quer, a gente não quer quebrar, a gente quer usar. Né? Então, por exemplo, aí eu vou dar, por exemplo, um clique no elemento, que foi a coisa que a gente viu aqui no slide, eu vou até copiar do slide, que é o clique. Uh, Poderia clicar em algum, de alguma forma, poderia clicar achando esse elemento Então eu vou esperar o elemento acontecer aqui Vou buscar ele de novo Então, por exemplo, find by uh, text E aí eu posso procurar o barrinha top E o barrinha top, talvez ele não tenha funcionado Porque ele não é assim, né? Eu acho que eu fechei o browser que estava aberto Eu vou abrir de novo aqui Não sei se o barrinha top tá tudo maiúsculo, se tá maiúsculo minúsculo, só pra gente ver aqui. Barrinha top. O T é minúsculo. Legal. Então eu vou pedir para ele pegar o barrinha top. Aqui é tudo minúsculo. Top. Então, se ele achar, ele vai procurar o elemento que tem barrinha top. Ficou meio repetitivo. Clique. E vamos ver o que, que acontece. Olha, mas olha que interessante essa fluidez da API aqui, né? Tipo, em vez de ter que fazer wait, until, declarar um wait Aqui isso já vem por definição Então, ó, ele não crashou igual o Selenium crash Ele esperou carregar e fez o que precisava ser feito Então olha que massa Então agora imagina que eu quero saber se carregamento concluído está na tela E aí aqui eu, eu consigo fazer as coisas ficarem menos flake, né? Flake é uma coisa que quer dizer que às vezes funciona, às vezes não funciona. Então, por exemplo, eu quero saber se carregamento concluído carre opa se carregamento concluído está na tela, eu posso esperar por determinado tempo porque às vezes eu não sei o que está acontecendo, mas eu posso vir aqui. Se carregamento não tiver na tela, então text not present e aí aqui eu posso tirar esse wait daqui. Eu posso fazer o seguinte. Eu posso clicar na barrinha top Procurar e clicar Simples Então aqui eu Tento fazer o meu fluxo Funcionar melhor aqui né? Então por exemplo, se não tiver barrinha top Ele vai esperar Ele tem um wait default aí E beleza, clicou E aí clicou, a gente pode ver agora Por exemplo, se barrinha top tá aqui Então se barrinha top Não tiver presente, clica e aí printa para mim aqui, por exemplo, se o elemento barrinha top está presente. Agora eu vou rodar de novo. Provavelmente agora ele vai quebrar porque não vai dar o tempo de carregar a barra inteira. Rodando. Aí ele viu que não estava presente. Aí ele tem um wait ali, por padrão, esperou. E agora está esperando download. Aí ele quebrou, né? Crashou. Então, pô, eu não quero, aqui eu quero aquele wait maroto, então, wait E era wait o quê? Wait... Não lembro Abre o help Wait time É simples, né? É, é basicamente, é bem simples Wait time, então eu quero que ele print pra mim, eu vou deixar isso Mais agradável para ler Então, tal, tal, tal. wait time então, espera para mim, por exemplo. Isso aqui é daqui, isso aqui é daqui. Wait time, espera para mim, por exemplo, 20 segundos. Aqui, a probabilidade do meu teste ficar instável é bem pequena e com pouco código. Em vez de ter que fazer aquelas coisas mirabolantes que eu teria que fazer no Selenium normal, né? tipo dar o run, o não sei o que, com try except. O fluxo fica muito interessante aqui, simples. Tomara, ele vai ver. Carregou a barrinha top, ele vai esperar fazer o, o, o loop dele por até 20 segundos e aqui apareceu. True, tá aqui, tá na tela, tá massa, é nós. Olha a simplicidade que a gente tratou um fluxo aqui. E essa parte inteira, posso eu dizer que essa parte dos matchers é a parte mais interessante que existe aqui dentro. De tudo assim, né? Porque ele vai para a gente, vai ter a espera aqui para saber para dar true ou false. Então isso vai fazer o nosso teste já ficar, se você estiver testando, ficar menos flake. Se você estiver raspando, às vezes você não precisa ficar se preocupando com coisas, né? Aqui isso está implícito. Ah, eu não gosto muito dessa lógica quando a gente fala, ah, implícito. Ah. Não gosto de coisas implícitas, mas nesse caso, ter que me preocupar se o teste está explícito ou se tem um wait esperando, para mim é, é, é pouco válido, né? Porque isso é, é a probabilidade de fazer as coisas ficarem mais instáveis com o passar do tempo. Mas olha que massa isso! Então, se o texto o carregamento concluído não tiver, você dá um find, procurou por texto, barrinha top, aqui ó, não tem complexidade nenhuma de HTML aqui. Eu procurei texto, depois eu procurei texto. Tipo, eu vi se o texto estava visível, depois eu procurei por um texto, eu cliquei, depois eu peguei o texto e vi se tinha o texto na tela. Olha que mágico. Simples. Simples demais. Simples demais. É incrível. Falando muito, né? Mas isso dá um, dá um poder, eu... eu Sou péssimo para falar dessas coisas de código, porque eu me empolgo, porque eu acho bonito, acho lindo, maravilhoso. Mas aqui eu tenho que fazer um adendo, antes de começar a falar sobre esse tópico, porque eu vou falar alguns problemas do da lib, e isso não quer dizer que ela deixa de ser boa, o splinter ele não vai deixar de ser menos fenomenal, porque ele tem problemas porque todas as libs têm problemas. Lembra que a gente estava tentando usar o selenium e o drag and drop dele está quebrado. Depois eu vi que é o Gecko Driver na versão X que está quebrado. Ok, tudo bem, vai, vai superar, vai, vai ficar melhor, vai funcionar. Mas é interessante a gente ver que isso aqui é, é uma crítica para caso você queira adotar isso. Então você tem que pensar para ver se você vai botar isso em produção, rodando junto com o seu time. Então é uma coisa que você tem que só pensar Isso não é um ponto negativo Tem pontos negativos na biblioteca Mas não é que ela seja ruim Porque tem pontos negativos Só tem pontos negativos Como tudo na vida tem pontos negativos Dito tudo isso, vou voltar no slide Que agora a gente vai ver Os dois problemas maiores Tem algumas outras coisas que eu não consigo fazer Tipo assim, full low level Tem algumas coisas de, de browser Por exemplo, ah, não tem suporte para ópera como assim não tem suporte própria? Qual a dificuldade de ter suporte próprio? Ah, não tem suporte por Edge, não tem suporte por Internet Explorer. Uh, então você tem que fazer remoto, subir um grid, toda vez que você quiser testar isso, se você estiver rodando na sua máquina, vai ter que fazer isso. Ou você vai ter que escrever um driver novo para ele. E aqui tem aqui, ó. Na própria Docker, eles deixaram aqui. Spl splitter. Splitter pronto, read the docs. Tal, tal, tal... Aqui, ó Writing new drivers Como escrever novos drivers Então, se eu quiser escrever um driver para o Opera, eu posso Para o Internet Explorer, também posso Então, você tem a liberdade de escrever novos drivers Então, isso não é necessariamente um problema Ter suporte... Quase caí aqui uh, Ter suporte só para o Chrome e para Firefox Porque você pode expandir a biblioteca Então, esse é um ponto interessante mais o caso... Que mais me incomoda de todos é o fato de não ter erro explícito. Por exemplo, lá a gente estava vendo aquele negócio do buscar pelo texto, que não sei o que lá, do partial tal, e ele deu um erro falando que. E foi por isso que eu vou deixar o erro lá. E eu acho que é interessante a gente olhar para essas coisas para ver que, tipo assim, o erro não é bom. Então, às vezes, quando o erro não é bom. Isso, isso é, é uma coisa muito pessoal minha. Assim. Quando o erro não é bom, a gente sofre, porque a gente não sabe se o que está errado é na biblioteca, se a gente está passando o erro errado, se a gente, sabe, fica confuso, não sabe resolver o problema, porque o erro não é explícito. Ah, naquela hora que a gente estava rodando aqui, vou ver se eu consigo até abrir o shell aqui e achar esse erro. Se não, não vai voltar tanto assim. Mas ele estava dando um erro muito louco falando que eu não tinha um determinado. Acho que está aqui, né? Vou abrir esse exemplo aqui. É bom a gente passar limpo as coisas. É aqui no 5 aqui. Então vou rodar ele aqui exemplo 5. É bom passar limpo para a gente tentar entender quais são os problemas que a gente pode enfrentar adotando essa determinada tecnologia. E aí ele falou aqui para mim, olha, atribute error, element list não tem atributo find partial href. Isso aqui, OK, legal. Então vamos colocar aqui links. links. Que era o que ele queria lá. Então vamos pular essa linha aqui. Vamos pôr um ponto links aqui, deixar feio assim desse jeito, só pra gente não ter que ficar quebrando o PEP8 aqui. Vou rodar de novo agora. E aí ele deu um erro aqui pra gente, olha. find by xpath. find by xpath. A gente tá usando find by xpath em algum lugar nesse código? Não tá. Beleza. Recebeu um argumento inesperado original find. A gente passou algum argumento chamado original find? A gente passou alguma coisa aqui tipo não dá para saber onde tá o erro. O erro tá dentro da biblioteca. Pode ser que a gente esteja usando errado? Pode ser que a gente esteja usando errado Mas O fato da gente estar tá usando errado aqui A Lib tem que ser explícita E falar pra gente onde a gente está errando E isso é, é, é ruim, né? Porque Perde um, um, um certo tipo de confiança, né? Como é que a gente vai colocar uma coisa dessa Pra rodar e pode ter esse erro E esse erro dar com qualquer pessoa Então isso é ruim, é ruim. Não tem, não tem, como dizer aqui tipo que isso é bom ou que isso é ruim, tipo no sentido ah que ser relativo. Não é ruim. Dá erro, eu não sei resolver o erro porque eu não consigo entender o que que é. Porque dentro internamente lá dentro ele está fazendo uma coisa e ele não me explica o que é. Então tem vários erros assim no Splinter. E aí qual que por um exemplo aqui? Eu vou fazer o seguinte para vocês aqui, ó. Browser e aí eu vou definir o browser aqui do Opera Aí você vai falar aqui, ó Não tenho driver por Opera Então, driver not found error Não achei o driver Legal Não achar o driver Oh, desculpa Eu estou aqui rodando e não estou no código Então aqui o que eu fiz foi o seguinte Browser Opera E ele falou aqui, ó No... Driver not found error No driver for Opera uh, O que, que esse erro quer dizer para você? E aí você vai falar, bom, porque esse aqui pode ser um erro da lib, a gente acha, abre um issue e resolve Mas esse aqui, driver not found error, no driver for opera uh, Isso quer dizer que eu não tenho o opera driver instalado Ou quer dizer que a biblioteca não dá suporte para o opera Legal, eu sei disso, falei para vocês porque eu li na documentação Mas se eu vier aqui e fazer um, um browser chamado batatinhas fritas voadoras O erro vai ser o mesmo então, driver not found error. No, no driver for batatinhas fritas voadoras. Ou seja, aqui ele está falando que o Splinter não tem o driver. Não quer dizer que ele não achou o driver do Opera. Então, algumas coisas ficam confusas aqui. Porque se eu tentar depois, ah, dá um IE. Ah, não é IE. Internet Explorer. E não consigo funcionar. Não, não é, sabe, o erro não é explícito. E, e isso é um, é um problema grande para mim então esses dois pontos assim tem algumas outras coisas que são mais profundas a ah, por exemplo a abstract event listener que a gente fez lá event firing não dá pra fazer isso no splinter e isso é ruim porque em alguns momentos a gente precisa disso e quando a gente precisar disso o driver que a gente está usando aqui é incompatível então eu tenho que tirar o driver daqui de dentro e fazer por exemplo a ah, sei lá a b.driver ele vai falar o webdriver não resatributo atributo driver, é driver. Então aqui, ó, é o driver do Selenium e eu vou ter que fazer um wrapper do event event listener usando o subtreco do vice gerente que tem dentro da biblioteca. Isso não é legal. Não é legal. Então, tem alguns problemas desse modo de compatibilidade. Então, por exemplo, o lazy, ele é interessante e é ruim é ao mesmo tempo. Então, se você for pensar em adotar o lazy, aquele bagulho das listas lazy lá, que tipo, ele vai achar o elemento que não existe e depois você tem que perguntar para ele se ele achou ou não. Então, tem algumas decisões de design que você vai ter que tomar pelo fato dele ser lazy. Então, você vai ter que se perguntar algumas coisas se você realmente quer adotar essa biblioteca. De longe, ela é uma biblioteca muito boa. Muito boa. Eu prefiro muito mais lidar com a API do Splinter do que ter que lidar com a API do Selenium original. Porque aqui você viu que. Pô, tem várias coisas que são interessantíssimas e agregam muito no código, fazem a gente escrever menos código, mas, por exemplo, se para você o Abstract Event Lister for indi indispensável, o Splinter não é bom porque vai trazer uma camada de complexidade a mais quando você precisar fazer isso. Ah, se as minhas action chains são baseadas em alguma coisa que o Splinter não cobre, então você vai ter que fazer esse código macarrônico para tentar herdar o um negócio que está dentro do outro. Então, ah, não, não é legal se você tiver esse tipo de problema. Então, de longe não é uma lib ruim Se você estiver começando, aprendendo, eu acho que... E você estiver começando um projeto de automação Eu acho que vale muito a pena usar o Splinter Muito! Porque ele é incrível Ele é Pythonico Ele funciona bem Mas tem dois lados, né? Então, tem que pensar se Lazy é um problema para você Se... Esses erros vão ser corrigidos ou não uh, Sabe essas coisas. então ele, o, o fato dele não oferecer suporte para opera é ruim para você. você tem que escrever um driver. você tem capacidade de código para escrever isso? ou será que alguém pode te ajudar a fazer isso e você para de ter esse problema? então não sei. são casos e casos que dependem para a gente poder discutir sobre uma possível adoção de uma biblioteca externa que não é o o, o selenium original. ah, por exemplo, o selenium original tem suporte para mobile. aqui não tem suporte para mobile então, várias coisas aqui ficam em aberto dependendo do cenário que você tem. Ah, mas, de longe, é uma lib maravilhosa e é incrível pensar numa biblioteca assim. Eu acho assim que vale muito a pena adotar. Eu, sinceramente, acho que é muito legal. Então, eu vou ficando por aqui hoje. Tenho que agradecer, antes de tudo, a galera que participa da campanha de financiamento coletivo. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo a todo mundo que contribui. Se você considerar um dia, quem sabe, puder, se for possível, contribuir para que isso continue existindo, vai ser massa. Eu acho que é importante. É, fiquei meio sério agora porque o assunto final <laughs> foi sério. Uh, mas eu acho que é bem divertido. Vale a pena adotar o Splinter, vale a pena testar. E o exercício de hoje... É escolher dois exercícios antigos e fazer eles com Splinter. Então a gente se vê na próxima aula, onde a gente vai falar de Selene, que é um outro rapper do Selenium que é disponível e é possível de substituir o Selenium original. Então, um beijo e até a próxima aula. Valeu, é nós.